Novidades do mercado. Olha o que chegou nas minhas mãos. Olha isso aqui, ó. Esse aqui é o chocolate Neuge Bauer. Isso aqui, ele é fabricado no Brasil, né? Só que em 1982 ele foi vendido para o grupo Von Paar, que é o mesmo grupo que ele engarrafa a Coca-Cola, Von Paar. Interessante isso aqui, né? Agora esse 1891 aqui, eu não sei te dizer o que é, se foi o ano de fabricação dele. A história dele teve no início da capital gaúcha. E por mais de um século ele permaneceu ali. E ele expandiu em 2013, onde foi inaugurada uma nova fábrica no Arroio do Meio, Rio Grande do Sul. Ó, tava em silêncio até agora. Mas vamos lá. Vamos ver se é bom, porque bonito ele é. Isso aqui que eu peguei é o avelã. Bonito, hein? Ó. Sim. Cara, que chocolate bonito. Que chocolate bonito. Aqui, ó, fabricado no Brasil. E ele é exportado para Venezuela, para Colômbia. Aqui. Ele tem um cheiro de chocolate amargo. Ó, a textura dele. Vamos lá, cheiro de chocolate amargo. Vamos ver o sabor. Dentro dele tem uns negocinho branco aqui, ó. Um gosto meio amargo. Você sabia que esse Neuge Bauer é a fábrica de chocolate mais antiga do Brasil? Pois é. Gostoso. Não, esse aqui é 90 gramas. Não é o tipo de chocolate que eu compraria, mas ele é gostoso. Isso aí, mais um novidades do mercado. Se você gostou, não esqueça de deixar seu joinha, seu like e compartilhar. E faça parte da família, estou sabendo. E eu te vejo na próxima.